Depois de 15 anos de trabalho suado, Patrícia, que é lojista na região da 44, passa por um dos piores momentos da vida profissional. As redes sociais da loja dela foram clonados. Um perfil bem parecido foi criado no Instagram e por duas semanas fez dezenas de vítimas até ser desativado. Já a página do Facebook tem um nome diferente do da loja, mas os criminosos se utilizam de dados e algumas fotos de roupas vendidas pelo estabelecimento para aplicar os golpes. Continuo utilizando as nossas fotos e passando o endereço daqui da loja, totalmente fora do mercado, e inclusive o nosso CNPJ também. A maioria das vítimas mora fora de Goiás. Elas são atraídas pelos baixos valores anunciados. Patrícia registrou ocorrência contra os perfis falsos na Polícia Civil. Casos como o dela e inúmeros outros crimes virtuais, infelizmente, são comuns. Na Polícia Civil, todos os dias, são registradas inúmeras denúncias. Primeiramente, verificar a URL, se é a loja original. Essa é o principal. Porque, às vezes, a gente tem um site que a gente sabe que é um site do Brasil, alocadosnobrasil.com.br. Então, verificar isso. Eu estou entrando numa loja brasileira que o site não é .com.br. É um dos pontos. Outro ponto, checar exatamente o nome. Outro ponto interessante também, valores. E, normalmente, tudo isso casado. Claro que a gente pede para as vítimas olharem tudo ao mesmo tempo. Normalmente, esses sites falsos, eles não vão ter uma plataforma de pagamento dentro do site. Eles vão te remeter para uma conversa via aplicativo de mensagem e você vai transferir, seja Pix, seja TED, DOC, para CPF, CNPJ de pessoas que nada tem a ver com o nome ali do site. Às vezes, pessoas físicas. Entre as inúmeras investigações, o golpe do falso número está entre os crimes virtuais mais comuns. Pessoas se passam, seja por parentes, lojas, empresários, se passam por essas pessoas falsamente e conseguem enganar terceiros de boa fé para que transfiram valores. É sempre no intuito de receber uma vantagem financeira. Com o aumento de crimes como esse e com bandidos cada vez mais organizados, foi criado há um ano o Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Cibernético, o CyberGaeco, que pertence ao Ministério Público. Nesse período, foram realizadas 4 importantes operações, onde foram cumpridos mais de 20 mandados de busca e apreensão e mais de 10 prisões foram realizadas. O CyberGaeco é uma unidade do Gaeco. Ele é uma espécie de unidade especializada em combater crimes cibernéticos praticados por organização criminosa ou que sejam de altíssima complexidade. Existe há aproximadamente um ano e tem sido como um campo de especialização do Gaeco de Goiás. Nós somos o terceiro estado do país que tem um CyberGaeco especificamente ou um braço do Gaeco voltado para essa finalidade. Criminosos de qualquer parte do mundo se escondem por trás de uma tela com um único objetivo: fazer o maior número de vítimas. Em julho deste ano, o CyberGaeco deflagrou a operação Dark Home. O grupo descobriu um esquema bem organizado e que levou prejuízo a milhares de pessoas com o golpe do falso número. Em um único celular, foram encontrados os contatos de 70 mil possíveis vítimas. O crime cibernético ele tem uma peculiaridade. Para que nós cheguemos a esses dados, a essa informação de quem foi, se leva um tempo e às vezes se exigem muitas informações. Nem todas elas estão em português, algumas plataformas estão no exterior. E um dos grandes desafios nossos é o tempo. Há uma demora para que a gente consiga chegar a um resultado. E outro grande fator ainda que tem sido um desafio é que muitas pessoas acreditam que os crimes cibernéticos não serão punidos e deixam de registrar. Isso é um desafio para nós, especialmente que o maior crime ocorrido no Brasil, que é o estelionato virtual, e muitas vezes praticado por organizações criminosas, a pessoa não registra, ela não acredita, às vezes ela só procura o banco, ela não leva informação, e hoje no Brasil, se a pessoa não procura uma delegacia, nós não conseguimos punir esse crime. O promotor de justiça faz um alerta para que a população evite ser mais uma vítima de criminosos virtuais. A primeira atenção é sempre desconfiar. Na internet, as pessoas não são aquilo que elas apresentam ser. Se alguém disse, olha, eu sou fulano com um número novo, não confie. Duvide, olha, eu estou precisando de um dinheiro para mandar para uma outra conta, desconfie. Trocar de senha frequentemente, atualizar os aparelhos, as vulnerabilidades que nós deixamos eventualmente, elas são utilizadas contra nós.
Para Patrícia, a lojista que mostramos no início da reportagem, fica o desejo de justiça. Aproximando o final do ano, o faturamento tende a aumentar e, no caso, está acontecendo totalmente o oposto.